Boa noite, meus amores. Mais uma sexta-feira maravilhosa. Hoje, recebendo a co-irmã vermelha e branca, Salgueiro. É uma escola que todo mundo tem um carinho, né? E a gente também teve novidade essa semana, né? Amanda Oliveira, nossa passista, entrou para o nosso quadro de musas, quebrando, né, essa tradição da Portela, se tornando uma musa da comunidade. Isso é muito importante. Temos Chayenne também, temos Alice e Amanda agora completando esse quadro aí. Será que vem mais, hein, diretor? Até o carnaval, mais mulher bonita. E hoje eu tô nesse visual aqui, tô louríssima. Já me chamaram de Shakira, já me chamaram de Beyoncé, já me chamaram de tanta coisa. Bom, eu quero agradecer aos nossos patrocinadores, Madureira Shopping, Camarote Portela, Cia do Terno, Banco Pan, Martinelli Móveis, UFERJ, Ousadia. Esqueci mais de alguém? Não, acho que falei com todo mundo, né? Minha diretora está aqui, linda, maravilhosa. Bom, Lucinha está chegando aí, correndo, né? Enquanto a escola vai se preparando para fazer a sua apresentação, a Portela, eu quero falar um pouquinho também do camarote da Portela. Você que ama curtir o carnaval, a gente falou na semana passada com a LED, que foi o primeiro ano dela no camarote da Portela, e foi magnífico, né? É uma loucura aquilo ali. É uma grande família, e você que ainda não comprou o seu, né, vai tá sendo vendido agora no ingresse.com, tá? ingresse.com. Na loja online da Portela, está recheado de desconto. Estamos com Blue Fridays. Maravilhoso, gente. Entre no site agora. Tem muito desconto. Desconto chega a 50%, tá? Tem um QR Code hoje, não? Ah, o link, né? Ah, tá. Então, temos o link, a diretora acabou de falar aqui agora, nos stories e no Instagram, tá? E também vou pedir vocês para adicionar a Portela, seguir a gente, né, nas redes sociais, no Twitter, no Instagram, no TikTok, aqui no nosso Portela TV. Desculpa, gente. Tô um pouquinho nervosa que eu cheguei aqui correndo. Ah, e a gente também tem, no dia 2 de dezembro, Dia Nacional do Samba, a Portela vai ser diferente. Vamos comemorar as duas com a transmissão ao vivo do Jogo do Brasil e Camarões. Logo depois do jogo, tem a apresentação da Portela, escola convidada. Vai ser a nossa co-irmã de Madureira, Império Serrano. Então a galera pode já vir aqui se preparar para vir para a quadra, 2 de dezembro, né? Vai passar o Jogo do Brasil aqui na quadra e logo depois vai ter a apresentação da Portela com a escola convidada Império Serrano. Gente, como é que tá? E deixa eu ver como é que tá aqui. Eu cheguei tão correndo. E feijoada, hein? Qual o primeiro sábado, né? Qual é a data? Dia 3, né? Temos a nossa tradicional feijoada também aqui na quadra, com a nossa maravilhosa velha guarda. E depois eu vou ver direitinho qual vai ser a atração para passar para vocês. Deixa eu entrar aqui. Para a gente dar uma olhadinha como é que tá o chat enquanto a Lucinha não chega. E aí, galera, como é que tá aí a expectativa para o Carnaval 2023? Como é que tá? Ah, sim. Eu vou dar uma olhadinha aqui. Ah, já temos 110. Beyoncé, obrigada, André. Mari Souza, Lucas João. Patrícia Dias. Vitória Espírito Santo, esperando a Furiosa. Isso aí. Ricardo. Olha, Henrique da Águia, ansioso. Gente, está todo mundo ansioso, esperando a Furiosa entrar, o nosso querido Salgueiro. E já tem alguém para a gente bater um papo? Ainda não? Bom, enquanto isso, vamos bater um papinho aqui, então, a gente na internet?
Vocês que estão em casa, fala pra gente como é que tá aí a sua expectativa para esse carnaval, o samba, como é que vocês estão acompanhando a Portela. Deixe seu comentário, é muito importante pra gente se conectar com vocês também. Até porque a Portela também tem, né, a ouvidoria dela. Eu vou ver aqui o número direitinho, porque eu não lembro de cabeça. E que você pode estar, né, entrando em contato com a escola para saber das programações, para fazer qualquer tipo de reclamação também. Tem uma pessoa lá ouvindo você, para poder atender você melhor, para que a gente possa melhorar cada vez mais. Gente... E a galera tá entrando aqui. Vamos compartilhar, né? Vamos botar. Ah, obrigada, Cristine. Cada vez apaixonado pela renda Tabajara do Samba. Obrigada. Gostaram do meu cabelo novo, gente? Hoje eu tô loura. É muito engraçado, né? Porque eu chego ali na porta... E os segurança mesmo não me conhecem. Cada semana eu tô com cabelo diferente. O bom de estar careca é exatamente isso, né? Porque cada hora eu moro, tô louro, moro, tô moreno. Eu tô me libertando, né? Tô me realizando, na verdade, em várias versões da Bianca. E isso pra mulher é gratificante, né? E eu amo mudar, na verdade. A Henrique da Águia falou, nosso samba é bom, rainha. Vamos buscar da próxima estrela para a escola. Com certeza, né? Eu acho que a Portela tem tudo para ser campeã do carnaval. A gente está fazendo um trabalho lindo. Eu acho que agora em dezembro, vou confirmar direitinho, a gente começa com o nosso ensaio de rua. É, eu vi aí por aí, mas eu vou confirmar antes de falar datas para vocês e o local, se já tiver, eu também não sei. É, mas quem não conhece a quadra, né? Eu acho muito interessante vocês virem conhecer um pouquinho. O ensaio de quarta-feira é um ensaio divino. É um ensaio muito grandioso, porque é um ensaio de canto, né? Então, aonde a gente constrói todo esse crescimento do samba, o Jucinho, junto com o Nilo Sérgio, vem trazendo paradinhas e entrando, né? O Jucinho vai ensinando parte por parte da galera, e isso é muito importante. Gente, cadê? Aliás, quero mandar um beijo para nossa querida Tia Surica. Linda. Ah, gente, dia 4 também de dezembro, né? A festa das borboletas, não é isso? Da Nilce Fran. O cozido das borboletas. Desculpa. É porque o meu apoio aqui me ajuda. O cozido da borboleta, né? Da Nilce Fran. Ela fez aniversário agora, dia 21. E vai comemorar. A comemoração vai ser aqui na quadra Portela. É, tem atrações maravilhosas, vale a pena vocês virem confirmar. Eu vou ver depois direitinho como é que faz para garantir seu ingresso. Vou pegar com ela quando eu voltar e passo para vocês. Ah, o Henrique falou que frequenta a quadra desde os Filhos da Águia. Ah, falar nisso, Beyoncé do samba. É, isso é antigo, hein, Lucas? Eu comecei, né? Foi meu primeiro apelido, porque eu usava muito cabelo louro. Eu amo louro, né? Eu acho que... A gente negra fica linda de louro, dá um tchan, né? A gente fica mais bronzeada. E aí eu amo, né? Na minha pele o louro. Então, no início eu só usava louro e aí pegou, né? Beyoncé do samba, Beyoncé do samba. E aí o meu presidente, na época que era o Luiz Carlos, falou assim, não, nada de Beyoncé do samba, você é Bianca da Portela. Eu, não, mas é um apelido carinhoso, mas... É... Isso aí pegou, mas depois parou, claro, né? Aí eu falei, presidente, quem não vai querer, quem mulher, não, qual mulher não se sente honrada em ser, não comparada, né? Porque a gente não pode ser comparada com ninguém, mas ser lembrada pela Beyoncé, né? Uma das maiores, né? Ou grandes divas que a gente tem hoje, americana, do hip hop. Eu falo que ela é uma artista completa, ela atua, ela canta, ela dança. Então, acho que é uma referência para todas nós, né? Que o hip-hop e o samba, o hip-hop é como se fosse o samba lá nos Estados Unidos, né? Pra gente aqui no Brasil é o samba. Então, acho que é ter essa comparação de uma mulher tão forte como a Beyoncé, que conseguiu crescer e se manter, é maravilhoso. Deixa eu ver aqui a galera do chat. Tem alguém no Twitter? Ah, e essa semana eu tive... deixa eu pegar aqui a cola rapidinho.
Então, gente, 4 de dezembro vai ter um espaço de beleza, Feira do Empreendedor, espaço kit sorteio. Cozido da Fran. É, vamos ter escolas convidadas também, Portela, Império, Rosa de Ouro, TPM, o bloco também. Bloco não, desculpa, gente, que agora é escola de samba, vai desfilar na Intendente. O bloco TPM, que vocês não conhecem, é um bloco só de mulheres. E vai ter até amanhã um evento, né, que ela me mandou, que vai ser a final. E só quem pode competir são mulheres. Então, é lindo esse trabalho que a Bárbara faz. Mandar um beijo para a Bárbara. Tem também Tamirão, que foi parceiro da escola e é rainha de lá. Tem várias ritmistas daqui. Paloma, que é a nossa ritmista, é mestra de bateria lá também, TPM. E é lindo esse trabalho. Eu sou a embaixadora também, fui convidada pela Bárbara de fazer parte, quer dizer, imperatriz, na verdade, de fazer parte desse lindo, desse encanto, desse momento tão especial, que é ver as mulheres no seu lugar de direito, né? Compondo, cantando, conduzindo uma bateria. E essa semana também, eu tive numa escola, né? José Emídio, que é uma escola junto com os Filhos da Águia. E foi um momento lindo, né? Porque as crianças fizeram uma feira cultural falando da Portela, falando de Paulo da Portela, falando do Natal, falando do samba de Madureira. E aí você chega a ver crianças de 5, 6, 7 anos já tendo um pouquinho desse apreço, né? Esse contato com a cultura, com a Portela. A Portela que hoje, né, vai completar, agora em abril de 2023, 100 anos. Nossa porta-bandeira chegou, linda! Querida, tava de férias. Lúcia Nobre pra vocês. Oi, gente. Tá me abandonando direto. Imagina. Semana passada eu senti sua falta, você acredita? Ai, que bom, né, cara? Olha, eu falo assim, gente, é muito mais fácil que a Lucinha, cara. Jura? É. Oi, gente, boa noite. Eu tava ali fora conversando, falando com o pessoal, dando boa noite. Nem me liguei, também nem avisou no grupo, né? Tá vendo, gente? Ela é eu ganhei um corre, gente, cadê Bianca? Como eu moro mais perto, eu sempre sofro, né? Porque é só atravessar. E aí, cadê a Bianca? Não, primeira opção, vamos na Bianca, vambora, né? Vambora! Aí eu falei, não, Lucinha tá chegando, vou segurar, né? E quando voltar também ela segura, porque pra mim é mais difícil, que eu já chego como? Não, arrasada. Mas aqui é assim, viu, gente? A ideia é que você tenha esse pouquinho da Portela dentro da sua casa. Então, assim, eu e a Bianca, a gente é muito descontraída. E a ideia é que seja descontraído para você aí na sua casa também. Vou começar mandando beijos. Vou mandar um beijo para minha mãe, Anitta. Mãe, te amo. Mamãe tá bem? Mamãe tá bem, graças a Deus. Deu um susto na gente semana passada, mas hoje está ótima. Quero mandar um beijo também para a Esquel. Conversei com ela hoje, vindo para cá. Ela falou, nossa, eu tô assistindo vocês estão maravilhosas. Então, beijo. Quero mandar um beijo enorme pra Esquel. Te amo, amiga. E aí, a gente tá falando de quê? Ah, deixa, eu já falei tanta coisa, tô contando aqui história, né? Tá. E os patrocinadores? Já falou já dos patrocinadores? Já falei dos patrocinadores. Ai, que legal. Já falei da nossa musa nova. Temos mais uma, né? Mais uma musa. Uma musa da comunidade. Sim. A primeira musa da comunidade, Amanda Oliveira, maravilhosa. Você ficou feliz? Claro, né? É seu bonde crescendo, olha, né? Olha, eu sempre briguei por essas meninas, né? Sim. Eu acho que o espaço realmente tem que ser nosso. Uhum. Independente de cargo, né? Eu acho, claro, que a gente tem que ser visto, a gente tem que ser respeitado. E o que a Portela vem fazendo é muito grandioso. Sim. Porque eu acho que eu, hoje a Amanda vai ver como essa responsabilidade está ali na frente. Verdade. A cobrança, porque não é fácil, né? Você sabe como porta-bandeira, você sabe que é um dia de cada vez. Uhum. A aprovação das pessoas, academia e roupa e a cobrança. Nossa, não é fácil. Você ter que continuar fazendo seu legado culturalmente também, que as pessoas cobram muito da gente. Sim. E eu acho que da comunidade a galera cobra um pouco mais, Lucinha. O que tu acha? Eu acho. A gente tem que. Não, aí falta uma coisa, aí já fica aquele drama. O povo que não é da comunidade aparece uma vez no mês, a cada mês, entendeu? E tá tudo certo. Oh, meu aí, bem, ela. Gente... Ela tá igual o Jojo Todinho, gente. Sincera. Ué, deixei de ser branca pra ser franca, né, gente? Fazer o quê? E eu acho que essa oportunidade faz com que outras meninas também
acredite que um dia elas vão poder ser rainhas de baterias e musas. Sim. E compor suas escolas, né? Porque tem uma história, são 12 anos. Eu falei assim, gente, eu entrei aqui com 14, né? Peguei o finalzinho, gente, do Carlinhos de Maracanã. Olha, que, né? E passei por todas as etapas. E me mantive aqui, né? E aí, eu não sei nem mais quantos anos eu tenho. Tô com 34, tem o quê? 20 anos? Ah, sei lá, não sei fazer conta, não. Isso, eu sou, né, de humanas. Cheguei, eu sou com de 14, humanas, sou com 34, gente. O quê? 20 anos? 20 anos nessa brincadeira. A gente tem uma produtora nova. Quem é ela? Como é que é o nome dela? Temos uma nova produtora. Stephanie, querida. Vem cá, vem Stephanie. Vem cá, Stephanie, tá de azul e branco. Vem botar a cara aqui. O Paulinho, oi, lindo. Stephanie, Paulinho da Valéria, meio, lindo aqui, Paulinho, gente. Paulinho da Valéria também. Vem cá também. Não, vem cá. Não. Ah, pois é bom ter a mesa aqui. Tiraram nossa mesa, né, estamos, gente? Estamos abandonadas, largadas. Não, outro dia, contar uma fofoca pra você. Oi, Stephanie, tudo bem? Prazer. Prazer meu. Olha a pessoa conhecendo. Primeira vez, Stephanie, trabalhando na Portela? Essa cara é nova, não é a primeira, né? Vez, né? Mas é a primeira vez na Portela. Já chegou no centenário, né? É, já cheguei no centenário. Muito trabalho? Muito trabalho. Seja bem-vinda. Olha, ela tem até um crachá, gente. É. Olha! Olha! Sabe que eu tava reclamando? Produção! É, tá bom, meu bem, eu quero um. Eu não tenho carteirinha. Você tem carteirinha? Não. Outro dia eu fiz um evento aqui, aí o pessoal da escola estava apresentando a carteirinha escrita 100 anos, bonita a carteirinha da Portela. Eu não tenho, não, gente. Eu quero, vou fazer também. E olha, a rainha muito fica prazer. Jogada, né? A porta-bandeira fica jogada, que é isso. Isso. Ah, isso. Minha cola. Olha, temos uma nova produtora. Muito obrigada. Vocês. Obrigada. Ela já botou aqui meu microfone. Obrigada, meu amor. Maravilhosa. Obrigada. Obrigada, seja bem-vinda. Agora a entrada maravilhosa da nossa mesa. Você sabe que vem, no dia Paulinho. Da final, eu estava procurando a... Tá. Olha que lindo. Olha como é que salve o nosso Paulinho. Paulinho da Valéria. Vem cá, Paulinho. Dá um beijo pro povo. Só dá um tchau pra que câmera. Isso? Eu ser mal educado, menino. Eu, hein? Fala oi, Portela. Alô, Portela. Grande abraço para todos que estão nos assistindo aí, família portelense. E a Valéria, com certeza, está lá assistindo de casa. Isso que eu ia perguntar agora. Um grande beijo, meu beijo, amor. Beijo, Valéria. Te amo. Maravilhosa. Ai, gente, o amor desses dois. É uma coisa muito fofa. Obrigada. Para quem não sabe, Paulinho é o dono da quadra, tá, gente? Que não acontece nada sem a autorização do Paulinho. Eu tô ouvindo a minha bateria. Minha não, sua, né? Mas é minha um pouquinho também. Vai, nossa. A nossa, com certeza. Eu tô ouvindo a nossa bateria esquentando. Vamos ficar um pouquinho? Senão fica muito tempo lá, a gente fica um pouquinho. Porque o Nilo gosta de esquentar, né, menina? É. Tá olhando aí o povo comentando. Na verdade, eu tô dando uma olhadinha aqui no... Vem cá, e os camarotes da Portela? Tá sabendo, né? Que já está à venda, aí tem nas redes sociais, dá para comprar o camarote desde já, está no primeiro lote ainda. Então, você que quer curtir um carnaval bacana, num camarote diferenciado, que só toca samba, camarote da Portela só toca samba, tá, meus amores? A hora é agora, hein, gente? Pegar o primeiro lote, ganhar aquele descontinho, né? A gente vai estar lá, né? Com certeza. Eu tava, na verdade, estava vendo o enredo, né, do Salgueiro, que é Delírio de um Paraíso Vermelho. Bonito, né? Sim, enredo novo, maravilhoso. O pessoal do Salgueiro vai estar aqui hoje. É escola muito querida, que ensaia todos os sábados, lá no Andaraí, né? Então, hoje eles vêm aqui e vão estar com a gente daqui a pouco. Nem sei se meu amigo Carlinhos já voltou, porque ele está em Dubai, está metidinha bem. É, amor. Ele tem que voltar, que daqui a pouco tem Rainha do Carnaval. A gente vai estar junto mais uma vez, se que Deus quiser. Que dia que é, Lucinha? Já sabe? O quê? A Rainha do Carnaval? Gente, mas não tem nem data ainda o negócio. Não, gente. Ela já quer que eu fale o dia. Quem é a rainha? Você perguntou? Não, que tá. Isso. Olha a Lucinha me comprometendo, gente. Ai, gente, olha tá isso. Molhado. Ela queria deixar problema antes do negócio começar, a gente já falando quem é a rainha. Aquela que muda de assunto. Meu gente. Cabelo está molhado. Então, cara, não sei. Na verdade, mudou a data. Era semana passada, agora não é mais. Enfim. Ah, tava alto. Desculpa, gente. O Henrique da Águia está avisando pra gente. Na verdade, eu queria saber, sabendo que vai ter uma final, uma semifinal e uma final, né? Sim, semifinal e final, como todos os anos. Às vezes tem três etapas, né?
mas ultimamente tem sido duas etapas. E é um concurso que esse ano promete, né? Eu já estou sabendo de algumas meninas que já participaram do convite do concurso lá atrás, voltando, e estou sabendo de meninas assim que nunca participaram, que vão participar pela primeira vez, que são musas de escolas. Esse ano o concurso vai vir forte. O que eu acho bacana é que, com o tempo, o concurso está ganhando um respeito, né? Eu acho que, a partir do momento que entram as passistas, que entram as verdadeiras representantes do carnaval, o nosso concurso fica mais valorizado. Esse é uma corte isso, muito, né, respeitada, muito querida, com as meninas incríveis, a Thay, a Luara e a Deisiane, sambistas natas. Então, assim, esse ano tem muita passista, muita mulatinha show. E veteranas também. Eu tô louca. Tem Duduzete também? Tem ex do Duduzete. Será que tem Duduzete? Não sei. Tem? Não sei. Não sei. Mas tem ex do Duduzete, com certeza. Tem. É isso, meninas. Olha só, vocês ainda. Eu acho que ainda dá tempo de se inscrever. Entra no site da RioTour. Corre lá. Você que tem um sonho de ser rainha do carnaval, princesa do carnaval. Eu acho que, independente de ganhar ou perder, vale a pena vocês terem essa experiência. Eu falo que todas as meninas, eu, antes de ser rainha, eu fui princesa do carnaval 2 anos. Oh. E é uma experiência única. Te prepara muito para o que você vai enfrentar à frente da bateria. Porque não é uma responsabilidade muito grande. Uhum. Não, eu acho que assim, não chega a ser tanto quanto carregar um pavilhão. Mas é uma cobrança também muito grande. É, as responsabilidades, ela, assim, a diferença é a quarta-feira de cinzas, que a sua é mais tranquila que a minha, né? Tem isso. Mas acho que a responsabilidade de defender uma escola, defender uma equipe, toda uma história, né, de uma comunidade, a responsabilidade é a mesma. A diferença é que a gente, no final, ainda tem que contar ponto. E esse 2 de dezembro aqui, você já falou, do Dia Nacional do Samba? Olha, adorei isso, hein? Bianca 34 com cara de 25. Opa! Ganhei meu dia, né? A Rosa quase 10 anos, 9 anos a menos. A Rosa Nascimento tá falando aqui que a tatu que ela fez essa semana tá fazendo um maior sucesso. Ela fez a tatuagem igual a minha aqui. Ah, ó. Ela, sim. É, ainda escreveu meu nome. É uma porta-bandeira. Ah, é aquele. É, aí ela, agora eu tô vendo. É, aí ela fez uma porta-bandeira e ainda botou meu nome. Ai, que falou linda. Que tá fazendo sucesso. Beijo, Rosa! Que linda homenagem. Olha, eu já falei pra galera, mas a galera que chegou agora, no dia 2 de dezembro, Dia Nacional do Samba, gente, nada melhor do que a gente comemorar, claro, a vitória do Brasil contra Camarões. Tomara! Olha aí, eu já torcendo, né? E, claro, tem que ser positiva, gente, é o nosso Brasil. E logo depois vai ter a apresentação da Portela e a escola convidada, nosso querido Império Serrano ali de Madureira, que subiu para as campeãs e tá aí fazendo seu ensaio maravilhoso também. Voltando, né, ao seu lugar de origem, que é o grupo especial. Então é um Portela Convida diferente, com início às 14 horas e com transmissão ao vivo de Brasil e Camarões. E provavelmente a gente vai estar aqui também com vocês, porque a gente não tem mais outra vida, né? A nossa vida é transmitir para vocês, ter vocês aqui com a gente. Isso é uma alegria enorme. Vou aproveitar para mandar mais beijos. Já mandei para o Henrique, para a Nilza, aí tem o Jota Martins, Rafael Paraquedista. É, aí ele botou, ó, semana passada a quadra ferveu Portela e Grande Rio. E hoje não vai ser diferente. Manda um abraço. Tá mandado seu abraço, Rafael Paraquedista. André Palu, Márcio Rocha, uma rainha linda, amo muito. Ô, papo, é meu pai, gente. Bem. Ah, é? Ah, é ele ali, ó. Olha, pra mim não manda nada, tá vendo como é que eu sou tratada nessa família? É isso. Tá chegando devagarzinho. É, porra, devagar, beça. 8 meses já, gente. Teu boy conhece. Pois é, entendeu? Regina Góes, Carlos Arthur, Cristiane. É isso, gente. A gente tá aqui. Você que ainda não curtiu, não compartilhou, manda pra galera que você sabe que tá acordada essa hora, que tá em casa, que não saiu, não foi pra o samba nenhum hoje, não tá aqui. Olha, ele chegou presidente aqui e fez assim, ó. Aqui a gente conta tudo, tá? A verdade dos fatos. Nosso presidente chegou ali e fez assim, ó.
tipo, hoje não quero dar entrevista, é, viu? Viu? Com a tá sua bela camisa, é. Portela Salgueiro, eu achei incrível isso, cara. Que agora tem uma camiseta. Eu achei maravilhosa evento. A camisa. Depois eu vou pegar essa camisa para mostrar para vocês, né? Tem na loja da Portela também. Produção. Todas as escolas convidadas, a gente tá usando. A Portela tá usando. Sim. A Portela e a escola convidada. É uma forma de homenagem. E para aqueles que amam, né? Tem dois amores. Como algumas pessoas aí falam que tem dois amores, que eu não vou falar quem é. Porque na Mangueira eu fiquei só observando você também, opa! Né? Opa! Ai, meu Deus. A gente ficou só gravando assim, ó. O coração fica mole, meu Deus. Esses dois amores dela, mas a gente não vai falar para não ficar chato. Quem tava aqui sabe, né, gente? Vamos pro palco, diretor? Vamos? Tá quentinho já aí? Então é isso. Então vamos pro palco. Pegar o esquenta da bateria e o show da Portela e depois estaremos aqui de volta. Thank you.
bombando. Bateria nota 10 mil, a bateria do mestre Nilo Sérgio, a bateria da Portela, bate palmas aí, gente! Antes de chamar os nossos intérpretes, quero aqui agradecer os nossos patrocinadores, os nossos amigos, Banco Pan, Companhia do Terno, Martinelli Móveis, UFRJ, Madureira Shopping, Light, Frigocopa Alimentos, Batatas Bem Brasil, sempre conosco, a ousadia. E R.E. Melo, pela grande parceria. A todos vocês, o nosso muito obrigado. Também agradecendo aqui o Camarote 8, a G-Cor e 9. A vocês, o nosso muito obrigado pela parceria, pelo carinho. Valeu. E também não posso mandar um boa noite muito carinhoso à galera de Vitória, Espírito Santo, a caravana que Cacique convida. A todos vocês, o nosso muito obrigado. Sejam bem-vindos. Valeu, valeu. E também registrando e agradecendo aqui as presenças de Babá Marcelo Monteiro, Caê Rodrigues. Um beijo. Grande carnavalesco da União da Ilha. Um beijo no seu coração. Dutu Botelho, diretor de carnaval da Viradouro. Um grande abraço. Dudu Falcão, Dudu Falcão. Botelho Falcão, valeu, valeu, Dudu. Um beijo, valeu, valeu, seja bem-vindo. E também aqui registrando e agradecendo a presença da Escola de Samba, a direção da Escola de Samba lá de Portugal, Trepa no Coqueiro. A vocês o nosso muito obrigado, sejam bem-vindos sempre. Valeu, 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 valeu. E vamos receber com muito aplauso e muito carinho o nosso carro de som no violão, Felipe Sorriso, no cavaco, piu, piu, piu. E os intérpretes Faustino, Nil Souza, Tinoco e ele, Gil, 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 senhor, bate palmas aí, gente. Eu também quero aqui registrar e agradecer a presença da galera do México. Muito obrigado a vocês aí pela presença, pelo carinho. Grandioso abraço, seja bem-vindo. Passa da Portela, a casa de vocês. Sejam bem-vindos. Uma salva de palmas aí para a galera lá do México, nos visitando. Sejam bem-vindos. Valeu, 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 valeu. Boa noite, Portela! Não ouvi nada, tá meio fraco hoje. Boa noite, Portela! Isso! Boa noite, presidente, boa noite, vice-presidente, boa noite a toda a diretoria, boa noite, harmonia! Oh, todo mundo animado hoje, que beleza. Maravilha, gosto de ver, gosto de ver, gosto de ver. Boa noite, Tabajara, alô, bateria, alô, Nilo Sérgio, como que vamos? Boa noite, minhas baianas, boa noite, minha velha guarda,
Boa noite, meus passistas. Boa noite, rapaziada do carro de som, seguranças. Todos, enfim. Mais uma sexta-feira de festa. Mais uma sexta-feira maravilhosa com a nossa super convidada. Nossa querida... Nosso querido Acadêmicos do Salgueiro, que hoje vai vir aqui, vai tirar uma onda. Todo mundo junto. Boa noite, Led Jane Mota. Que beleza. Só no sapatinho. Rapaziada da Trepa Coqueiros, conheço bem, já gravei até um samba pra lá. Maravilha, sejam bem-vindos. Galera do México também, sejam bem-vindos. Tamo juntos. Vamos lá? Portela, suas cores têm na bandeira do Brasil e no céu também. Avante! Isso aí. Eu tenho saudade de... as suas cores são lindas. Portela, és tudo pra mim. Portela, suas cores têm na bandeira do Brasil e no céu também. Avante! Não vê. E eu as suas cores seus valores não têm fim. Salve, salve, minha querida harmonia. Dia dos harmonias foi ontem, é hoje, né? É hoje, né? Uma salva de palmas para nossa harmonia. Hoje é o dia da harmonia. Pode aplaudir. Maravilha. Ontem foi dia dos mestres salas porta-bandeira. Uma salva de palmas para o nosso casal. Maravilha. Galera do Espírito Santo que tá aí, alô Alex. Tamo junto. Tudo nosso. Vambora, vambora. Salve o samba, salve a santa, salve ela. Salve o manto azul e branco da Portela, desfilando triunfo sobre o altar do carnaval. Salve o samba, salve a santa, salve ela. Salve o mamba, azul e branco da Portela, desfilando triunfo sobre o altar. Canta, Portela, Portela, eu nunca vi coisa mais bela. Quando ela pisa a passa, e vai entrando, vai entrando. Eu disse parece, parece, a maravilha de amarela que subiu. Oh, oh. Nossa Senhora! Isso, que vai se arrastando e o povo nas ruas cantando. É feito uma reza, um ritual, é a procissão do samba abençoando a festa do divino carnaval. Canta porque ela, ela é a deusa do samba passando. Isso aí, vamos lá. Como sentinela. E é por isso que eu ouço essa voz que me chama. Portela, sobre a tua bandeira subindo o manto, sua jota é Espírito Santo. No tempo do samba, as pastoras e os pastores vêm chegando na cidade, na favela, para defender como fiéis. Energia, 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 vamos lá! Salve a Santa, salve ela. Salve o
Salve o samba! Isso aí! Desfilando triunfal sobre o altar, canta Portela. Eu nunca vi coisa mais bela. Quando ela pisa a passarela e vai entrando na avenida, parece a maravilha da aquarela que surgiu, o manto azul da padroeira do Brasil. Nossa Senhora Aparecida, que vai se arrastando, e o povo nas ruas cantando. É feito uma reza, um ritual, é a procissão do samba, abençoando a festa do divino da Santa Portela. É a deusa do samba, passando revela, e tem a velha guarda como sentinela. E é por isso que você da voz me chama Portela, sorrindo a bandeira de divino banco. As pastoras e os pastores vem chegando na cidade, na favela, para defender como um fiel. Salve o samba, vamos lá! Salve o manto azul e branco da Portela, desfilando triunfal sobre o altar. Salve o samba! Desfilando triunfal sobre o altar, canta Portela. Isso aí. Eu nunca vi coisa mais bela, quando ela pisa a passarela e vai entrando na avenida, parece a maravilha de aquarela que surgiu, o manto azul da padroeira do Brasil. Nossa Senhora Aparecida, que vai se arrastando, e o povo nas ruas cantando. É feito uma reza, um ritual, é procissão do samba, abençoando a festa do divino da Santa Portela. É a deusa do samba, o passado revela, que tem a velha guarda como sentinela. E é por isso que eu ouço a voz que me chama Portela. Sua cantadeira é o espírito. Olha o tempo, olha o tempo. O tempo do samba. Opa! As pastoras e os pastores vem chegando na cidade, na favela, para defender suas cores como fiéis. Salve o samba! Desfilando triunfal sobre o altar do carnaval. Salve o samba, salve o santa, salve ela. Salve o manto azul e branco da Portela. Desfilando triunfal sobre o altar do carnaval. Maravilha, maravilha. Uma salva de palmas carinhosa para o nosso casal de mestre Sala e porta-bandeira Camilinha Nascimento, Emanuel Lima. Maravilha. Vambora. Como se fosse magia, nosso poeta alcançou o avanço da poesia. Foi aí que clareou, clareou. É do infinito, ó, que tema tão bonito. A verdade, a bomba da paz está escrito. Eu já disse que voa, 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 voa. Deixa a tristeza de lado. Voa, voa, voa. Vai levar o seu recado com minha voa. Voa, voa, voa. Deixa a tristeza de lado. Vamos aí.
no seu lugar. Venha este matutino, vai mudar o seu destino. Diz o tucano do Alagô, preciso de um mensageiro, que seja bem ligeiro, que leve a paz onde for. Bomba, entre na floresta, aproveita a hora esta, de aliviar a sua dor. Ilumina a escuridão, faz feliz o coração de qualquer sofrido. Oh, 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 são letras que fazem sonhar, é o amor que se caga no ar. Esse dia de folia, se não o exemplo dessa bomba. Sinônimo de paz. Amar é bom, é bom demais. Da felicidade é sinônimo de paz. Como se fosse magia. Nosso poeta alcançou o amor da poesia. Foi aí que clareou. Tema tão bonito, a vela e a bomba da paz está. Eu já disse que voa, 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 deixa a tristeza de lado. Voa, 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 vai levar o seu bombinha, voa. Voa, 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 vai levar o seu destino. Venha este matutino, vai mudar o seu destino. Resulta o campo tomador. Preciso de um mensageiro, que seja bem ligeiro, que leve a paz onde for. Bomba, entre na floresta, aproveita a hora esta, de aliviar a sua dor. Ilumina a escuridão, faz feliz o coração de qualquer sujeito. Oh, oh, oh. São o quê? Quatro letras que fazem sonhar, é o amor que se vai arruar. Nesse dia de folia, sigam o exemplo desta bomba. Que faz bem essa bomba, pra ninguém se machucar. Oi, amar é bom. Amar é bom, amar é bom, é bom demais. Que a felicidade é sinônimo de paz. Amar é bom, é bom demais. Que a felicidade é sinônimo de paz. Maravilha, uma salva de palmas carinhosa para as nossas musas, Alice Alves, Amanda Oliveira. Pode aplaudir. Uma salva de palmas maravilhosa para a nossa rainha de bateria, Bianca Monteiro. Toda douradinha hoje, né? Que beleza. Ah, é, né? Negócio daquela macumba lá, né? Entendi. Vamos seguir. Bora, deixa me cantar com tudo teu. O que vai acontecer essa noite? Despertador, o rastro da linha do horizonte, desaguando como fonte. Ao ver a ilusão cresceu o mar, por onde até mariou. Toda a dança das ondas, no verso do cantador. Fazendo o meu carnaval, é a mesa, abre
sentimento que desperta na folia. Amor, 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 sorriso. Alegria, alegria, alegria. Oh, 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 e lá vou eu, lá vou eu nesse tal do mar. Essa onda que corta a bebida de fuma e arrasta a samba. Deixa-me cantar com tudo teu e beber lá na manhã. O que vai acontecer nesta noite? Disse que o mar o azul do horizonte desabando como forte, ao ver a ilusão crescer. O mar furou grande e mariou, rolou na dança das ondas. O verso de um cantador dança, grita na roda, roda de brincar. Rosa na boca do vento e vem maria. Dança quem tá na roda, roda de brincar. Rosa na boca do vento e vem maria. Vejo o cortejo, vejo o cortejo ideal. Oh, as maravilhas do mar, fazendo o meu carnaval. É a vida a brincar, a luz já e a clareira na poesia. O sentimento que desperta na folia. Amor, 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 sorria. Oh, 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 dia. Distrito, e lá vou eu pela imensidão do mar. Nessa onda que bota a bebida de escuras e me arrasta. Sala da Filhos da Águia. Nosso casal de mestre sala da Filhos da Águia, Cauã e Ana Júlia. Pode aplaudir, pode aplaudir. Isso. E uma salva carinhosa, uma salva de palmas muito carinhosa para um grande amigo nosso, um grande carnavalesco que já foi carnavalesco dessa casa, nosso amigo Caê Rodrigues. Salve, Caê Rodrigues. Tamo junto, tamo junto. Esse samba era você, esse samba era você. Esse samba era você. Eu sou a águia, sou a terra, sou a... Sou... O grito de alento, a natureza que canta. Segue, segue aí, segue os passos do Criador. Vai, minha águia guerreira, leva essa mensagem de amor de Oswaldo Cruz e Madureira. Água, fonte eterna da vida, terra, templo da revolução. O homem surgiu, brincou de criar, descobriu tanta riqueza. Eu preciso progredir sem destruir, e darei comunhão pra natureza. É o rio que corre a caminho do mar, a planta se abre na primavera. No ventre a esperança que vem renovar o sonho de uma nova era. É o rio que corre a caminho do mar, a flor que se abre na primavera.
Tu vês a esperança aqui. E o sonho de uma nova era. É hora de darmos as mãos. Lutamos pro mundo mudar. O líder de cada nação precisa parar pra pensar. A palavra é a união pra reconstruir o nosso lar. Fala, Brasil, Brasil. Teu verde é o símbolo da vida. Renova tua energia. Meu coração é meu país. O sol vai brilhar e anunciar um futuro mais feliz. Olha que eu sou a água, sou a terra, sou o ar. Alô, Rodrigues! O sonho real, o grito de alerta da natureza que canta passarela. Eu sou a água, sou a terra, sou o ar. Eu sou. O sonho real, o grito de alerta, a natureza que canta. Segue os passos do Criador. Ai, minha águia guerreira, leva essa mensagem de amor de Oswaldo Cruz, Madureira. A água, fonte eterna da vida. Da evolução, o homem surgiu, brincou de criar, descobriu tanta riqueza. É preciso progredir sem destruir, viver em comunhão com a natureza. É o rio que vai a caminho do mar, a flor que se abre na primavera. No vento a esperança que vale o sonho. É o rio que corre a caminho do mar. A flor que se abre na primavera. No vento a esperança que vem. E o sonho. O sonho de uma nova era. É hora de darmos as mãos. Lutamos pro mundo mudar. O líder de cada nação precisa parar pra pensar. Pra reconstruir o nosso lar. Fala, Brasil! Brasil! Eu vejo o símbolo da vida. Renova sua energia. Meu coração é o meu país. O céu vai brilhar e anunciar um futuro mais feliz. Olha que eu sou a água, sou a terra, sou o ar. Um sonho. Um sonho real. Um grito de alerta. A natureza que canta passarela. Isso aí. Poesia, bate o povo, lá vem Zé Pereira. Tem
Madureira, de novo sonhar. A Portela não é brincadeira, só coisa é poeira. Faz o povo de ilha, eu gosto. Me joga de perfume, hoje eu tô aqui, tô. Gosto que me gosto de você, amor. Das nossas fantasias, deixa falar, deixa no pico a nostalgia dos ganchos, blocos e cordões, dos mascarados nos salões, terror beijando a colombina, chuva de confete serpentina, dos bondes ficou a saudade. Ai, que saudade do luxo das sociedades. Abram alas, deixa a portela passar. É a voz que não se cala, é canto de alegria no ar. Abram alas, deixa a portela passar. É a voz que não se cala. É carnaval, é carnaval, oi. O rio as horas pra correr. É tempo de mostrar o que reveio o rio, falando pelo ar. E de lá pra cá, oi, nasceu essa magia. Que faz feliz em sua raiz, tem arte e poesia, faz o povo a vida inteira, que faz Madureira de novo sonhar. A Portela não é brincadeira, sacode a poeira, faz o povo ter. Olha que eu gosto de você, amor. Hoje eu tô aqui, tô. Gosto que me rosto. Me joga. Passa 11, passa 11. Desço das nossas fantasias. Deixa falar, deixa ouvir a nostalgia dos ganchos, bancos e cordões. Dos mascarados nos salões, terror beijando a colombina, chuva de confete serpentina, dos bondes ficou a saudade. Ai, que saudade do luxo da sociedade. Abram alas, deixa, deixa, deixa a portela passar. Vamos aí, vamos lá. Abram alas, abram alas, deixa a portela passar. É voz que não se cala, é canto de alegria. Capoeira, capoeira, o samba vai levantar a poeira. Tem zoeira em Oswaldo Cruz e Madureira. Capoeira, o samba vai levantar poeira. Tem zoeira em Oswaldo Cruz e Madureira. África, África de cantos e magia, berço da sabedoria, a som do meu cantar. Nasceu a liberdade, a terra e fogo, a mãe treinando e o jogo fez o povo delirar. Deixa falar, deixa falar, oh, oh, deixa falar. Oi, ai, ai, esse batuque gostoso não pode parar. Entra na roda, ioiô, entra na roda, ioiá. Lá vem você, ela é melhor decorar. Aí eu digo axé, axé, vem de Luanda. Só pode dentro e surge a cidade, trazendo a bandeira do samba, a maior da felicidade. Eu digo axé, axé,
samba da apoteose. E o samba, samba é moda madeira. É moleque, é mestiço, foi preciso mandar. Resistência que a força não calou. Arte de improvisar. Capoeira, capoeira. Como nós, o samba vai levantar poeira. Tem zoeira, tem zoeira. Tem Oswaldo Cruz e Madureira. Capoeira, capoeira. O samba vai levantar poeira. Tem zoeira, tem Oswaldo Cruz e Madureira. África de cantos e magia, eu sou a sabedoria, razão do meu cantar. Nasceu a liberdade, a terra e fogo, a mãe preta abriu o jogo, fez o povo. Deixa falar, deixa falar, opa! Deixa falar, uai, ai, ai. Esse batuque gostoso não pode parar. Entra na roda, Juju, entra na roda, ia. Lá vem Portela, é melhor. Olha, eu digo a gente, vem de Luanda, sacode negrito de a cidade, trazendo a bandeira do samba, a gloriosa da felicidade. Eu digo a gente, oi, vem de Luanda, oi, sacode negrito de a cidade, trazendo a bandeira do samba, a gloriosa da felicidade. E o samba. Resistência que a força não calou. Arte de improvisar. Capoeira, capoeira. Bonito, bonito. O samba vai levantar poeira. Vem zoeira. Vem Oswaldo Cruz e Madureira. Capoeira, capoeira. O samba vai levantar poeira. Vem zoeira. Do Cruz e Madureira. Uma salva de palmas calorosa para os nossos passistas aqui em cima do palco. Salve, salve, meus passistas. Agora que eu quero ver. Pra eles? Tem certeza? Melhor não, hein? Tem certeza? Olha. Não, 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 não. Lá maior, lá maior. Lá maior. Eu cantando com minha viola. O amor de seus mistérios foi que tem sobre o mar. Vai, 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 vai. No engenho da fazenda, nos campos de cana, bate o sino da capela, que é dia de Santo Cia. Tem mironga de zumbiro, o povo me chamou pra dançar. Bate o sino da capela, que é dia de Santo Cia. Tem mironga de jogueiro, o povo me chamou pra dançar. Machado! Tempo rodou na roda do trem e veio a inspiração. Quem pensou? Oi! Foi nesse choque, a história do cavalo. Uma dura pisou no cavalo, uma lança do capitão show. Uma voz com o chegado. Quando o mal chegou, agitou o swing do banquete da baiana. Cai, cai, cai! Sonzinho, Sonzinho, adorou o Imperial. Tem outros caminhos.
atual. Portela, meu orgulho sublimando, traz os poetas soberanos. Esse tem para cantar, que Madureira é muito mais do que um lugar. É a capital do samba que me faz. Abra a roda. Nossos fascistas, coordenação da vovó Nilce Fran. Das nossas queridas baianas. Oi, minhas baianas! Hoje eu vou cantar um samba diferente pra vocês. Samba diferente pra vocês, vambora! São 22 estrelas se brilhando. Se eu vou falar da Portela, não vou terminar. Lá vem minha águia, do céu da paixão. Restante do samba, meu orgulho maior é a tua bandeira. Chegou minha Portela, meu eterno amor. A luz do Oswaldo Cruz, ó majestade do samba, meu orgulho maior é a tua bandeira. Chegou minha Portela, meu eterno amor. A luz do Oswaldo Cruz. E brilha, brilha a Portela. Das trevas renasce o amor. 12 cavaleiros se reunirão. O rei a lealdade conquistou. Lendas do povo europeu. Feitiço, mistério, magia. A lua vem beijar o astro rei. A noite se encontra com o dia. Lágrimas nos olhos do imperador.
Salvador, a ilha no palácio da saudade, mas a brincadeira vamos pro salvar. E aí, meu coração foi guerreiro, é nascer filho desse chão. Seu canto tem raiz, é brasileiro, é natureza. Meu coração foi guerreiro, é nascer filho desse chão. O canto tem raiz, é brasileiro, é natureza de geração. E cenas de cinema, lindos temas de amor, na união da família, comendo seu vento levou. E o homem tem que usar a consciência, as maravilhas da ciência, para viver a harmonia. Vem acordar, anjos, magos e cordões, os mascarados dos salões, as fantasias do principal, em base desse bonde é carnaval. E são 22 estrelas que brilham no meu olhar. Eu vou falar da Portela, não vou terminar. Lá vem, mas o que faz usar meu coração? A majestade do céu. Energia. A majestade do céu. Que beleza, meu Senhor. É a tua bandeira. Chegou minha portela, meu eterno amor. A luz do sol do cruz de Madureira. E brilha a portela, das trevas renasce o amor. 12 cavaleiros se reunirão, um rei a lealdade conquistou. Eis o mistério da magia. A lua vem beijar o astro rei. A noite se encontra bom dia. Lágrima nos olhos do imperador. A ilha do palácio da saudade. Mãe, a brincadeira, o amor cruz ao mar. Desse chão, seu canto tem raiz, é brasileiro, é natureza e de geração. Meu coração foi guerreiro, é nascer filho desse chão. Seu canto tem raiz, é brasileiro, é natureza e de geração. E cenas, vamos embora. Correndo o vento levou. O homem tem que usar a consciência, as maravilhas da ciência, para viver a harmonia. Vem. Ganchos, blocos e cordões, os mascarados dos salões, as fantasias do principal. Falar da Portela, não vou terminar. Amém, minha águia, no céu da paixão. O quê? O que faz pulsar meu coração? A majestade do samba, meu orgulho maior. É a tua bandeira. Chegou. Chegou minha Portela, meu eterno amor. A luz do sol do cruz e Madureira. A majestade do samba, meu orgulho maior. É a tua bandeira, chegou minha portela, meu eterno amor, a luz do sol do cruz de Madureira. Bonito! Uma salva de palmas para as nossas baianas, minhas baianas, lindas.
nós como sempre. Isso aí, vambora. Chegaram elas, nossas passistas, hein? Vambora, vambora, vambora. Sou carioca, sou de Madureira. A tabajara levanta a poeira. Pra essa festa maneira, meu bem, me chamou. Sou carioca, sou de Madureira. A tabajara levanta a poeira. Pra essa festa maneira, meu bem, me chamou. Lá vem você, lá mandou só. Ó meu rio, ó meu rio. E festeja, felicidade sem igual. Paraíso de final. E eu daqui, tem tudo ali. Tem traço de gata do sul. E eu daqui. Eu vi o menino do rio pensar, o lindo poema, para impressionar a princesinha do mar, sonhando com a garota de madeira. Eu vi o menino do rio pensar, o lindo poema, para impressionar o quê? Vem amor, a Navidade é com som que contagia. Já vem o trem chegando com o povo no samba. Já vai viola, o ator que só tem gente viola. Eu quero ouvir! Orgulhosamente, vem cantar em seu louvor. Vamos! Central do meu Brasil inteiro, morada do Redentor. Sou carioca, sou de Madureira. A tabajara levanta a poeira. Pra essa festa maneira, meu bem me chamou. Lá vem com terra, lá no meu samba chegou. Olha que eu sou. Sou carioca, sou de Madureira. A tabajara levanta a poeira. Pra essa festa maneira, meu bem me chamou. Lá vem com terra, lá no meu samba chegou. Ó meu rio, ó. Felicidade sem igual. Paraíso de Minas. Eu daqui vem tudo ali. Tem traço de Minas do Sul. Eu daqui vem tudo ali. Tem traço de Minas do Sul. A natureza me foi generosa. A guanabara formosa. Beleza sem fim, delícia de um barulho. Eu vi o menino do rio pensar. Oi, um lindo poema, vai impressionar a princesinha do mar, sonhando com a garota de Ipanema. Eu vi o menino do rio pensar. Um lindo poema, vai impressionar. O quê? Não, não.
salva de palmas para nossas lindas passistas. Bonito, bonito. Um grande samba da nossa Portela, em homenagem a um grande ícone que Deus levou, mas está sempre olhando por todos nós. Axé sou eu, mestiça morena de Angola sou eu. Do palco no meio da rua, mineira faceira, sereia cantar, deixa serenar. Que o mar de Oswaldo Cruz é Madureira, mareia da brasilidade do meu lugar, nos versos de um cantador, o canto das raças a me chamar, de pé descalço no templo do samba estou, é rosa, é renda, braga e é sem feita. Folia por doce jexá, na festa de algum beira-mar, é ponto firmado pros meus orixás. E jexá, epa, rei, oiá, epa, rei, só pro vento me faz sonhar, deixa o povo se emocionar, sua filha voltou, minha mãe, epa, rei. Pra ver a Portela tão querida e ficar feliz na vida, quando a velha guarda passar, a negritude aguerrida em procissão, mais uma vez deixei levar meu coração a Paulo, meu professor, Natal, nosso guardião, candeia que ilumina o meu caminhar. Avenida saudosista, pro azul e branco modernista, eternizar eu voltei. Fiz um pedido à padroeira, nas cinzas dessa quarta-feira, comemora. Raças e estrelas do céu estão em festa, lá vem Portela, com as graças de Deus. O salão, a filha de Ogum, raças e estrelas. Axé sou eu, mestiça morena de Angola sou eu. No palco, no meio da rua sou eu. Mineira, faceira, sereia, cantar, deixa serenar. E o mar, que Oswaldo Cruz é Madureira, areia, a brasileira no meu lugar, dos versos de um cantador. O canto das nossas almejas, a gente é descalço. Eu vou ser
Sua filha do Cunha, mãe. Reparei, reparei. Reparei, eu sou. Só quer ver, pra ver na porta ela tão querida e ficar feliz na vida. Quando a velha borda passar, a negritude e a guerrida é procissão. Mas uma vez é ser levado o coração. A Paulo, meu Deus, o cara da Bahia. Cantei aqui, ilumina o meu caminhão. Voltei, a avenida saudosista. No azul e branco poder cristal. Carinhosa para nossa bateria Tabajara do Samba, alô Nilo Sérgio. Salve, salve. Alô Bianca Monteiro, nossa linda rainha. Alô Nilo, passinho do índio, passinho do índio. Vambora, passinho do índio, passinho do índio. Alô, Nilce. Passinho do índio, passinho do índio. Eu não sei. Alô, Camilinha. Passinho do índio, passinho do índio. Isso. Todo mundo, todo mundo, todo mundo. Vambora. Tabajara, Tabajara. Deus, índio é índio, né? Índio é índio. Índio é índio. Índio é índio. Macumbeiro não é índio. Pô. Falei, passinho do índio. Entrou um monte de macumbeiro. Falei, pronto. Ah, tá. Tá bom. We'll be right back.
Índio é índio, macumbeiro é macumbeiro. Aço e banto, aguirei arrojar pra poeira levantar. Em nosso celeiro a gente cultua. No mesmo presente saber raiz e corrente da primeira semente. Nós temos tudo em comum. O elo sagrado já é ouro. Já dá pra se respeitar. Meu barba, o mal da lagoa é. Lugar, você leva roubar, eu vou pra no meu amor.
E Luanha é a magia do meu lugar. Vou te levar a roubar do golpe do meu amor. Uma salva de palmas carinhosa para nossa ala, ala Iaô. Iaô é Iaô, não é índio, né? Pois é. Macumba é macumba, né, compadre? Índio é índio, né? Pois é, pô. Pois é. Não, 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 eu falei índio. Falei índio. Tá ficando coroa, né? Tá ficando coroa, né? Cavaco e viola, da velha linhagem, abençoa o monarco, o céu. Te amo, Portela, além do infinito. Cavaco e viola, abençoa o monarco, o céu. Muito prazer, prazer. Vamos cantar. Vamos, minhas baianas. Vamos, minha harmonia. E eu. Vamos, meus passistas. Vencemos. Mesmo marginalizados. Louca aí, Rodrigues. Natal nos guiou. Abre a roda. Que beleza, que beleza. Lotrepa coqueiros. Eis um Brasil de glórias. A vaidade é um conto. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Clara como a luz de um esplendor. E vivam, vivam esses sonhos. De fazer valer nosso legado. Veja um futuro mais lindo. Só vocês então. Ser Portela, que nem cabe explicação. Que lindo, que lindo. Cavaco e viola, abençoa o monarco, o céu. Te amo, Portela, além do infinito. Cavaco e viola. Muito prazer, prazer. Novamente encontrar vocês ali pelas bandas de Osvaldo Cruz. Passo o mundo, a vez. E a terra que sobe com dois. E eu quero ver o ninho do povo. Isso, vencemos. Mesmo marginalizados. No bailar uma porta bandeira. Nadamos que eu. Oh, baby.
apresentar. E aí? E lendas, lendas e mistérios do amor. Casal de hora, profecia. Clara como a luz e um escudo. Sem a luz da mais bela poesia. Vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejam o futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor. Eu quero ouvir todo mundo cantando. Mais alto, mais alto. Só vocês, só vocês. Cavaco e viola. Mais bonito foi cavaco e viola. Falso morro das ugaiadeis. E a terra que salva os tombos. E eu ouvi nem Caetano. Com linho do pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo mais rivalizados. No bailado da porta bandeira. A nobreza destino humildade. Atados de ouro. Clara como o escritor. Senhamos a mais bela poesia. E vivam, vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo o futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor. Do passado dela. Alegria, alegria, alegria. Oh,
A majestade, a minha roda, o mundo que o mundo chegou.
de areia, eu vim me apresentar. O quê? E lenda, do amor, casa onde mora a profecia, para com a luz um esplendor, sem a luz da bela poesia, vivam esse sonho genuíno, de fazer valer nosso legado. Viva esse sonho genuíno de fazer valer a
nosso legado. Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Passado, chegou o tempo, quanto mais ninguém ama,
ver novamente encontrar vocês ali pela copa de Ocobo Cruz. As maravilhas do mar, a brisa fez um Brasil de glórias que encanteia. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. E aí? E lendas e mistérios de um amor. Casal de uma profecia. Para toda luz de um esplendor. Sem a luz da poesia, ficam esses sonhos genuínos de fazer valer nosso legado. Vejo um futuro mais lindo, mas não me deixa de um futuro passado. E qualquer é santo mar, que tem grande limitação. Mas convido os baluartes pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem, abençoa o monarco, é somente o céu. Não sai não. Ô, Barbudinho, cadê o Barbudo? Alô, Marcos Paulo? Cadê ele? Alô, Marcos Paulo? Marcos Paulo? Corre aqui.
Cadê ele? Marcos Paulo. Alô, Marcos Paulo. Voltei, gente. Quadra da Portela. Encontrei essa pessoa maravilhosa que mora no coração do portelense. Caê Rodrigues é uma figura muito importante, super reconhecido aqui, todo mundo cumprimentando ele, todo mundo tratando ele com muito carinho. Por quê? Porque ele quebrou um tabu na Portela, né, gente? O Caê, ele trouxe a escola de volta nas campeãs em 2008. Inclusive, sabe que foi o ano que minha queda pela Portela começou, né? Meu romance com a paquera, sabe a paquera? Começa em 2008, naquela águia maravilhosa que você fez. Quero dizer que é um prazer enorme ter você aqui com a gente hoje. E 2007, 2008 são dois anos que estão morando no coração do portelense. Eu, como carnavalesco da ilha, depois de ter passado por aqui, eu falei pro Ney, falei, cara, é um momento da gente homenagear a madrinha Portela, que tá fazendo 100 anos. A gente já tinha outras ideias de enredo, mas aí tinha uma coisa no meu coração, cara, não pode deixar passar. E são 70 anos da União da Ilha, em 2023, né? Então acaba que a escola comemora essa data dos 70 anos, homenageando a sua madrinha, que lá atrás ajudou ela a caminhar, né? O pouso dessa águia no brasão da União da Ilha não foi à toa. Alguns contam que foi um pedido carinhoso de Natal, né? Quando houve o batizado, ele desejou ver a águia da Portela no símbolo da União da Ilha. Só que anos depois é que, de fato, o brasão foi redesenhado pelo carnavalesco atual, naquela ocasião da escola, o Edson. Que era quem? Era Edson, se eu não me engano o nome dele. Uh-huh. E aí ele que redesenhou o brasão e pousou a águia, né, da Portela no símbolo da escola. Então, assim, são muitas histórias, né, que se encontram ali. Sim. Uns contam uma coisa, outros falam outra, mas, de fato, houve um desejo de Natal de ver a águia da Portela pousada no símbolo da União da Ilha. Isso é muito bonito, né? E a ilha já com 70 anos, quer dizer, era uma jovem senhora, uma também jovem. Uma escola tradicional, sim, né? Que está fazendo 70 anos. E isso é bacana também, porque mostra que é uma escola que veio crescente, uma escola que brincou ali, né? Ficou bastante tempo no grupo, sim, especial. Aí faz um passeio ali pelo acesso, agora já está até mais tempo do que merecia, né? Exatamente. Porque tem feito desfiles bacanas, mas a gente sabe que a Série Ouro é muito apertada, vai muito de um detalhe, mas a ilha tem feito grandes desfiles. Sim, a amizade da ilha com a Portela, dos insulanos com os portelenses, isso é muito antigo, né? Sim. Eu fiz uma entrevista com o Noca pro vídeo sinopse que a gente fez, e ele contou tanta história bacana. Uhum. Ele frequentava muito a ilha. E ele chegou a dizer que se ele não fosse o Noca da Portela, ele seria o Noca da ilha. Olha. Por conta desse carinho, dessa amizade que ele tinha com a União da Ilha. Então esse laço de amizade, ele já vem de muito antes do batismo. Noca, por isso que ela foi escolhida. Noca, inclusive, que é um dos autores do samba, né? Samba campeão. Junto com o Diogo e com o nosso queridíssimo Ciraninho também. Samba lindo, por sinal, lindo. Né? E assim, qual é a expectativa? A escola vem muito azul e branca, mas o que você vai fazer com vermelho dessa vez, Caio Rodrigues? Bom, é um encontro das águias, né? Então a gente tem a águia insulana com a águia portelense. Então a gente tem vermelho, azul e branco, o tricolor, né, da escola vai estar muito presente, mas a gente também vai ter muito azul e branco da Portela, não tem como não ter, uh-huh, né? Eu acho que, assim, quem já viu o projeto se emocionou muito. Ai, tô curiosíssima para ver. Cara, eu acho que eu sou, assim, eu não acho, eu sou um pouco portelense, né? Porque quando a gente se emociona, a gente não tem como dizer que não é, olha, não é Portela. Olha o que eu trouxe aqui hoje, eu vou te mostrar aqui. A minha experiência aqui é muito doida, que eu falo, eu tirei, foi um rio que passou na minha vida, eu né? Eu tirei pra não perder, porque eu falei, cara, isso vai, de tanto que o pessoal me abraçar, vai perder. Olha isso aqui. Ah, eu tenho um desse também. Ai, vou até mostrar pra vocês, gente, olha que lindo. Ai, muito lindo. Eu tenho um desse também, é muito fofo. Eu também quase não uso, que eu fico com medo de perder. Fico com medo de perder, aí eu tirei. Mas assim, você tem uma história muito bonita na escola.
Você fez carnaval incrível, incrível. Aquela sua águia, a toda de neon, assim. Cara, quando eu vi aquele desfile, eu fiquei, foi a primeira vez que a Portela me emocionou, que eu chorei na avenida vendo a Portela. Foi ali que o Rio começou a passar na minha vida. Foi naquele momento. Ah, eu fico muito feliz. Eu acho que vai ser um carnaval muito emocionante, vai ser um desfile muito bonito. O insulano vai se emocionar, o portelense vai se emocionar. É, esse encontro de águias, ele está presente do início ao final do desfile. Então vai ser uma grande festa de confraternização. Eu acho que o samba precisa disso, né? Dessa demonstração de gratidão, de amizade, de carinho. Nós sambistas precisamos disso. E quando uma escola abraça outro, como lá atrás a Portela abraçou a União da Ilha, deu a mão quando ela precisou. Então hoje a Ilha faz uma homenagem a essa madrinha centenária. Uma homenagem justa, sabe? Não é qualquer dia que uma escola faz 100 anos e a Portela está fazendo 100 anos. Então, quer dizer, cara, o mundo do samba está em festa, não é só a União da Ilha. É verdade. Então, a gente só pegou o gancho porque é a nossa madrinha. Aham. Então, a gente faz essa grande homenagem. Foi tudo construído com muito carinho. É claro que na série Ouro, a gente fica limitado ali com o número de alas e carros. São 3 carros apenas. Então, quer dizer, não tem como expandir levar muito. Muita coisa, mas eu acho que a gente conseguiu compactar bem a história, está tudo muito bem dividido, as pessoas vão identificar esse encontro, porque não é apenas uma homenagem ao centenário da Portela, né? É um mix de emoções, é uma exaltação à história da União da Ilha. A gente mostra na Avenida o quanto essa escola carrega esse título de Escola da Alegria, não é à toa, né? E aí essa afilhada feliz e grata por tudo que a Portela fez por ela, resolve homenagear essa madrinha na avenida. E como é que estão os ensaios? Quais são os dias? Quem está em casa assistindo, que gosta da União da Ilha e quer ir lá prestigiar, vai que dia? Que dia que é bom lá? Então, a gente está fazendo ensaio técnico toda quarta-feira, sim, a partir das 21 horas na quadra. É, logo, logo a gente já vai para a rua, os ensaios de rua começam mais cedo. Que são uma delícia também. Que é delícia. Então começam mais cedo, fiquem ligados que logo a gente vai estar divulgando. E tem muita coisa para acontecer. A gente esse ano vai fazer a apresentação das fantasias. Ai, que legal. Tô revelando agora aqui, tá? Ó, em primeira mão, viu, gente? A gente não tem uma data ainda, mas é um presente que a gente quer dar para a comunidade de poder apresentar as fantasias. Ah, lá, ó. Aí, ó. Olha aí. Vai desfilar comigo, tá? Vai desfilar. Vai desfilar. Olha! Como é que a gente vai sabendo das novidades? Vai desfilar. Só não posso falar onde ainda. Olha, eu sou muito apaixonada por ele, gente. Ele é um fofo. Ele é uma das melhores coisas para a galera não ficar com ciúme do nosso carnaval. Você é muita luz. Estou muito feliz de poder desfilar com você. Mais uma vez, na verdade, porque eu já desfilei na Portela, mas eu era bem mais nova, né? Sim. Era criança, né? Era uma criança, né? Adolescente, né? Já era adolescente, mas a gente não tem muito entendimento quando a gente é adolescente, né? E eu queria fazer parte dessa história. E eu quero agradecer pelo convite, né? E poder fazer parte dessa história na Ilha, que é uma afilhada da Portela. Para a gente é uma honra, para mim, principalmente. Quando ele me fez o convite, eu falei, presidente, pode? Ele, pode. Eu pedi o presidente, falei, sou Teresa, pode desfilar. Eu falei, então tá bom. Ah, ele é tranquilo, ele é ótimo. E esse ano eu acho que é legal, né, Lucinha, a gente poder também comemorar e também respeitar, sim, as outras escolas, né? Porque, querendo ou não, tem a União da Ilha, tem a Grande Rio também, que vem falando do Zeca, sim, que vem, sim, fazendo uma homenagem à Portela, porque ele é portelense, né? Exatamente. Tem a Caprichosos, que está reeditando Gosto Que Me Enrosco, né? Que foi o Carnaval de 95. Eu acho que, foi o que eu falei, eu acho que o mundo do samba está em festa, né? A Portela completando 100 anos, então... É um momento de festa, de confraternização, de você reconhecer a história de uma escola. E a Ilha só faz agradecer o que a Portela fez para ela lá atrás. E é bonito de ver, né, quando o portelense vai na União da Ilha, quando a Ilha vem aqui na Portela. O samba é isso, é amizade, é carinho. A gente precisa disso para poder continuar a nossa caminhada no samba. Porque a gente sabe que não é fácil, né? A gente não é um paraíso, a gente não vive num paraíso. A gente tem muitos problemas, não é fácil colocar uma escola na avenida. Nós, artistas do samba, a gente sabe que a caminhada é árdua, mas quando existe carinho, amizade, respeito, a coisa flui melhor. E acho que a Ilha leva essa história para a avenida justamente para poder mostrar que a gente precisa valorizar a nossa história. Então, eu estou muito feliz, não tem como esconder a minha cara de alegria falando desse carnaval.
Eu disse para a Lucinha anteriormente que quem viu o projeto se emocionou muito. E eu fico muito feliz quando eu vejo a reação das pessoas, porque o artista faz isso, né? A gente faz para poder levar carinho, amor às pessoas. E quando o povo retribui isso com um sorriso, com uma lágrima, a gente sabe assim, pô, tá dando certo, é isso aí. Então, estou muito feliz. Que bom. O Jusinho cantou o samba, né? Do seu ano que você teve. Jusinho cantou meu samba aqui de 2008. Água, terra, 2008. Esse povo só faz eu chorar. Você acredita que eu lembro até hoje da sua águia? Minha águia de neon. Maravilhosa. E eu me apaixonei, porque assim, eu adolescente, né? Toda hora eu falo isso, claro que eu sou novinha. Mas eu lembro que quando, na ala de passista, a gente sempre ficava do lado ao contrário, né? E a águia veio e eu vi aquela águia assim, de neon. Eu falei assim, que isso, gente? Eu fiquei encantada, sabe? O carnaval naquele ano estava lindíssimo. Tava lindo, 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 lindo. Riquíssimo, a Portela estava muito rica, sabe? Merecia até uma classificação melhor, melhor. É. Quebrou o tabu, né? Tinha 10 anos que a escola não voltava nas campeãs, voltou em quarto, merecia mais, que fique bem claro, tá? Aqui o nosso protesto. Mas, assim, é um desfile lindíssimo. Lá em casa a gente assiste sempre, ele é top 10 lá de casa. Não, o desfile, o samba, né? Tudo encaixou, né? Não, e engraçado que hoje eu ouvindo o samba, ele tem momentos que eles são tão atuais, né? Ele fala desse Brasil, ele fala dessa luta de darmos as mãos, sabe? É uma letra muito atual. Porque o samba falava exatamente isso, de reconstruir a vida, né? Porque quando você cuida da natureza, você tá cuidando da vida. Nossa. E assim, agora falando nisso, pensa assim, que tem 15 anos já, né? Sim. E você chega aqui, eu percebi isso, gente, para pegar o Caê, para trazer ele para cá, ele foi falando, as pessoas parando, cumprimentando. Você sente isso, né? Você é muito querido aqui dentro. Eu digo que é a minha vitória no samba, é poder entrar nas escolas por onde eu passei e receber esse carinho. Eu fico muito emocionado porque a gente aprende, né, a tratar as pessoas com respeito. Então, foram 2 anos aqui na Portela e quando eu volto aqui e reconheço as pessoas, né, porque muita gente mudou também, né, muita gente cresceu, né, então, assim, não tem preço, isso a gente leva para a vida. Eu estou escrevendo meu segundo livro, que é um livro de memórias. Em breve eu vou divulgar a data de divulgação. E esse livro, ele é um livro que está sendo feito com muito carinho, porque eu estou contando a minha história no samba, momentos vividos que muita gente não sabe, de bastidores, né? Então, assim, tem muita coisa engraçada, tem muitas aventuras e também tem muitas polêmicas. Opa, né? Opa. E aí a gente vai... Eu preciso registrar isso porque são coisas que eu fico guardando para mim. E aí só pessoas de muita intimidade é que sabem. Então, assim, não, eu vou botar isso no livro, eu vou contar, sabe, para as pessoas, porque muita gente não sabe do que eu passei no carnaval. Conhece o Caê como figura do carnaval, mas não conhece o Caê ser humano, o que eu passei nos bastidores, então logo, logo vem surpresa aí. Olha! Vários segredos pra gente. Você viu? Ele contou vários segredos já pra gente. Amando. Cauê, olha, muito obrigado, tá, pelo seu carinho. Você, já falei que você é luz por onde passa. É, não, impossível não gostar de você. A pessoa que não gosta de você, ela tem problema com ela mesma. Já Mas falei. Tem gente que não gosta. É porque ela tem. É porque, na verdade, o problema é com ela, não é com você. Porque você é uma pessoa que transborda amor, sabe? Respeito. É sempre muito carinhoso. Aonde. Eu não falo não só a Bianca, né? Mas eu vejo que você vê aonde as outras pessoas passam, você está ali falando, conversando, dando uma atenção, dando carinho. E eu acho que o samba ele realmente precisa disso. Sabe, de pessoas mais como o Cauê, porque o samba é amor. Sim. Eu acho que quando a gente tem as pessoas que gostam da gente, que ama a gente não retribui da mesma maneira, não faz sentido. Sim. Toda essa história contada, né? Então, eu acho que você é o ícone aí do carnaval. Ah, meu amor, obrigado. Que minha mãe Ansan te abençoe. Amém. Bastante. A gente tem que ser assim, né? Porque, cara, a gente é o quê? A gente faz parte do espetáculo, nós somos funcionários da folia, né? Então, não tem por que a gente, sabe, ser tão vaidoso ao ponto de não dar atenção às pessoas, de não tratar bem. O povo quer chegar perto, o povo quer falar, o povo quer abraçar. E a gente só faz, é a nossa obrigação retribuir. Então, assim, eu quero agradecer o carinho.
tô, cara, no, do lado de duas mulheres incríveis, Lucinha. Um monte não vou de revelar gente a idade, aqui. Mas, pô. 46. Minha... Vou fazer 47. Eu vou fazer, mas eu sou mais velha, que eu vou fazer 47 semana alguns, que vem. Alguns meses. Semana, né? Que vem, não, mês que vem. 47. Eu falo, porque, gente, fala a verdade. 47, não, então, assim. Cara, ó. Uma porta-bandeira que fez história no carnaval, que eu acompanho. A gente tem histórias fora do carnaval. Verdade. Sabe? E é sempre esse carinho verdadeiro, esse, sabe, esse abraço quando a gente se encontra. Você também não é diferente. Uma menina que eu vi pequena hoje, uma rainha consagrada, querida, de uma representação absurda, né, para a comunidade do samba. Então, obrigado. Obrigado pelo carinho, pelo abraço. Estou muito feliz. Seja sempre bem-vindo, tá? E vamos de Portela, vamos de Centenário, vamos de Encontro das Águias. Quem sabe é Portela campeã, Ilha campeã. Opa, pô, que delícia! Querido, um beijo pra você, tá? Obrigado, obrigado. Muito obrigada, beijo, gente, pela obrigado. Presença. Valeu, gente. Esse foi o Caê Rodrigues, carnavalesco da nossa querida União da Ilha do Governador. Deu uma entrevista super maneira. O pessoal tá aqui, ó. É, tem bastante gente perguntando que horas vai começar o salgueiro. Teve gente até reclamando. Gente, samba é escola de samba. Então, samba começa meia-noite, é, acaba cinco. Não é uma cinco. Live, é uma transmissão. Não, né? É uma live, tá? Sim. A gente está simplesmente transmitindo a quadra. Então, a quadra acontece na energia da quadra, tá, gente? Então, assim... Calma, tá? O Salgueiro tá aí, está belíssima, a escola está enorme, Carlinhos Salgueiro não deita, ele trouxe meia escola de samba, tá? Deve ter umas 500 o grande pessoas. Grande espetáculo, né? Grande espetáculo. O Salgueiro, que é o que Carlinhos, vai começar que é daqui a pouco. Aí tem um cara aqui perguntando se a Bianca, que é, se a Viviane Araújo veio. Eu não vi, acho que ela não tá aí. Não. Mas... com certeza a escola vai ser muito bem representada e já está no esquenta. A gente só vai fazer aqui um oi, né? Um tudo bem. Você sambou lindamente, ah, maravilhosa. Obrigada. Já falou dos nossos patrocinadores? Não. Cia do pra Terno, você. Ousadia, Camarote da Portela, Madureira Shopping. Opa, todo mundo? É, ah, Martinelli, não. O Ferge. E o Ferge, galera. Isso, companhia dos técnicos, do Terno, dos técnicos, tá louca. Ó, quero mandar um beijão pro nosso Fita Amarela, diretor! Diretor! Maravilhoso! Fita Amarela, gente, que faz direto, um trabalho incrível, sim. Todas as escolas de samba, eles estão em tudo que é lugar, eles são maravilhosos, eles são onipresentes, que chama, né? Estão em todos os lugares, sempre arrasando. E é um prazer enorme estar aqui. Aí tem aqui o Paulo César. Opa! Tem o Paulo César, Felipe Araújo. É... aí a Regina está falando, é uma live, sim. Sim, é uma transmissão, querida. Aqui tem um samba acontecendo, para quem não entendeu. E a gente transmite o samba como ele acontece. Na verdade, é um carinho da Portela, né? Nesse ano do centenário. É, depois que todo mundo ficou em casa durante muito tempo, a gente pegou essa coisa de assistir live e tal, acompanhar tudo de casa, porque tem gente que ainda não está pronta para sair de casa, tem gente que já se acostumou a ficar mais em casa do que na rua. Tem gente que mora em outro estado, outro país, que não consegue estar aqui. Tá aqui. Então a Portela resolveu fazer esse ano inteiro essas lives, transmitindo o que acontece na quadra. Quem que frequenta a escola de samba sabe que samba começa meia-noite, acaba cinco, e a gente está aqui animado. Aí o Paulo César, lá de Belém do Pará, olha que maravilha. Teve um cara que botou aqui que ele está em Corrientes, Argentina. Aí o Rato, Vinícius, nosso querido, mandando um beijo. Você é o seu ritmista, né, Vinícius Rato? Sim. Mandando um beijo pra você, outro beijo pra mim. Aí o Lucas dizendo que me ama. Opa, te amo, querido. E é isso, gente. Então, galera, falar do Camarote da Portela, rapidinho, pra gente já ir pro palco. Se você não comprou seu ingresso, agora é hora de garantir o melhor camarote da Sapucaí. Isso. Você compra pelo site ingresse.com. Tá? Entra lá, ingresse.com, está nos stories da Portela, está no feed também, entra lá no feed, nos stories, só clicar e ir lá comprar seu ingresso, fazer parte dessa família. Eu estarei, Lucinha também, opa, e o Sérgio, toda a família Tabajara está juntinho no camarote, junto com vocês. Não deixa de comemorar o carnaval
essa data tão maravilhosa pra gente e ver o desfile da Portela, claro, no camarote da Portela, né? Lembrando que a loja online da Portela também tá recheada de descontos pra vocês. Vocês podem entrar lá, comprar presentes de Natal. Tá chegando a hora, né, gata? Comprar presente de Natal. Ó, não esquece meu presente de Natal, hein? Vou logo avisando, hein? Dia 2 de dezembro, Dia Nacional do Samba, vai ter um Portela Convida diferente, super especial, com a transmissão do jogo de Brasil e Camarões e a participação especial do Império Serrano. Salve, Império Serrano, reizinho de Madureira. Ai, que delícia. Vou mandar um beijo pra Laís, que é de São Paulo. Gente, vamos fazer aquela brincadeira que vocês botam aqui, onde é que vocês estão, porque aí, ó, a gente São pode Paulo. Mandar beijo. Cris Alves, maravilhosa. Olha, musa. Rainha. Foi rainha do Nossa, carnaval. Rainha do carnaval, Cris Alves. Maravilhosa. Musa de Salgueiro também, musa né? Musa de Salgueiro. É isso. Teresópolis presente, um salve do Maranhão. Ai, que delícia, gente. São Paulo. É São Paulo. Olha, a Bianca tava de branco e agora ela mudou de roupa, porque ela é assim, né, querido? São vários modelitos, querido. Hoje eu tô homenageando a Beyoncé, a Gal, loura, né? Toda uma mistura. Chegou assim, bem Beyoncé, depois virou Gal. Já fui chamada de Beyoncé, já fui chamada da... Como é que é o nome da outra também, gente? Até esqueci. Rihanna? Shakira. Shakira, tá, eu meu bem? Assim, né? Como é que é? O Paulo César falou que eu tenho 25 anos. Menina, não tenho 25 anos nem de carnaval mais. Já passou de 25. Aí Clarinha de Porto Alegre. É, o Carlos Frederico tá pedindo pra você mandar um beijo pra ele. Um salve pro Toninho. Carlos, maravilhoso. Beijo. Wanderson Lima. Bianca, você é linda. Obrigada, Faria Lemos, Minas Gerais. Né? Não, você hoje tá demais. Eu tô aqui só. Maravilhosa. Portela e Salgueiro, demais. Helena, beijo pra você. Guilherme Alves, Três Rios, ama a Portela. O Wanderson falou que a Lucinha é linda também. Muito obrigada. Oh. Vamos, oh, Regina. Regina é daqui de Madureira mesmo. Um beijo pra Regina. Madureira. Vamos Madureira. Pro palco? Tá esquentando ainda, vamos ficar joga mais um lá, pouquinho. Joga pra lá, joga o pessoal sentir já a energia. É? Já. Vamos. Então daqui a vamos. Pouco a gente volta com a galera do Salgueiro já suada. É com isso. Com todo o gás e energia pra dar um papo aqui pra gente. Um bate-papo, na verdade, né? É isso, falar gente. Falar um pouquinho como é que é o samba do Salgueiro, como é que tá sendo as preparações. É. Né? Preparativos pro carnaval. Isso. É isso ó, aí. Vitória, Espírito Santo, Niterói. Família Arerê acompanhando. Um beijo, pessoal da Arerê. E é isso, as duas lindas. Vamos pro palco, vamos então? Vamos pro palco. Thank you.
Bate palmas aí, gente! Essa é a bateria do Mestre Guilherme, a bateria da Acadêmicos do Salgueiro. E nesse clima, e nesse alto astral, vamos receber com muito aplauso e muito carinho o carro de som do Salgueiro, no violão Gravino, no cavaco Xandão, os intérpretes Wagner, Lid, Luan Bessa e ele, Emerson de... Bate palmas aí, gente! Portela! Primeiramente, presidente Pavão, uma honra. Família Salgueirense está aqui. Esse lugar é tão sagrado aqui pra gente que a sambista chega a arrepiar até a alma. Diretoria da Portela, velha guarda da Portela, pavilhão da Portela, meu amigo Jucinho, esqueça meu irmão, Nilo Sérgio, Tabajara do Samba. Bora cantar um pouquinho? Vamos, Lid. Bora, Luan. Canta, Portela!
chorou por uma falsa liberdade. Caô cabeça, sou de Xangô. Põe o Equidô pela igualdade. Hoje cativeiro é a favela, herdeiro sentinela da bala que marca, feito chibata. Vermelho na pele dos meus heróis, lutaram por nós, mas que contra a mordaça. Eu, mãe preta, mãe baiana, desce o morro pra fazer. O quê? Eu me formei na academia, bacharel em harmonia. Eis aqui o meu quilombo, escola vai e galanga aí. Esse é um pioba, preta que virou rainha. Chica, sua voz que vem de gueto, resistência no tambor, pilote preto. Eu sou. Reclamando aí. Esse é um pioba, preta que virou rainha. Chica, sua voz que vem de gueto, resistência no tambor, pilote preto. Foi o meu guio. No rio batuquei, no macumba o ano inteiro. Não nego meu valor. Acha, Gingador de malandro que zomba em capoeira. Cachombo e jogo, é na pesadeira. Desperou de aiá, não tenho mais senhor. Encontrou mais senhor. Samba pra que existir, samba meus ancestrais. Samba pelos cavalos. Togão amado, o lugar onde eu nasci, o povo me chama. Eu quero ver Portela, canta Portela. Bota pra cima. Amor, o amor que bate no peito da gente. Sabia me ensinou. Canta Salgueiro. Amor. O amor que bate no peito da gente. Sou diferente. Um dia meu irmão de cor chorou por uma falsa liberdade. A outra vez leve só me chamou. Foi o erguido pela igualdade. Hoje cativeiro é a favela, herdeiro sentinela, a bala de marca, feito chibata. Vermelho na pele dos meus heróis, lutaram por nós, contra a mordaça. Mãe preta, mãe baiana, desce o morro pra fazer história. Me formei na academia, bacharel em harmonia. Eis aqui o meu quilombo, escola em Calangaê. Preta que virou carinha, chica, só voz que vem quieto, resistência no tambor, vilão de preto, velho eu sou, recalanga aí, resumiobá, preta que virou carinha, chica, só voz que vem quieto, resistência no tambor, vilão de preto, velho eu sou. No rio batuqueiro, macumba o ano inteiro. Eu nego meu valor. Axé, gigado de malandro, que zomba em capoeira. Cachombo e jogo, é na pesadeira. Tempero de aiá, não tenho mais senhor e nunca mais. Alegria! Samba pra que existe, samba meus ancestrais, samba pelos carros. Togão amado, o lugar onde eu nasci, o povo me chama. Canta Salgueiro, amor. O amor que bate no peito da gente, sabia me ensinou, sou diferente. Sabia, me ensinou, sou diferente. Salgueiro. Salgueiro. Arrepiar a Portela. A gente fez aqui a reverência dos pavilhões. E pisando nesse solo, a gente tinha, por obrigação, a gente tem por obrigação, que a gente quer sambista, de sentir na veia a energia portelense, a energia da Portela. Então a gente tentou
criar uma coisa, para fazer uma singela homenagem para a família portelense. Espero que vocês gostem. Bateria Furiosa, Mestre Guilherme! Bora! Não tem como reverenciar a ancestralidade da Portela sem falar de Clara Nunes. Se vocês querem saber quem eu sou a tal mineira, filha de Angola, de Gueto e Nagô. Não sou de brincadeira. Canto pelos sete cantos, não temo quebrantos, pois eu sou guerreira. Dentro do samba eu nasci, me criei, me converti. Ninguém vai mudar a minha bandeira. Bora, Gabriel! Clara, abre o pano do passado, tira a preta do cerrado, põe em coco no rogado. Anda, canta o samba verdadeiro. Faz o que mandou mineiro, a mineira. Bota a mão pra cima, Portela! Seduzindo a realeza, cantar sem mulheres, mulheres, guerreiras da luta
justiça libertar. Rainha! Rainha e soberana, florescendo para a eternidade, fantasias, mulheres, mulheres, guerreiras, na luta, justiça libertar. Rainha! Rainha e soberana, florescendo para a eternidade. Persistiu a voltar em nosso chão. E na Bahia, na Bahia, a alforria das feiras de tradição. Mãe, mãe de santo, mãe do samba, perde proteção. Vai. E nesse canto de fé, palmeiras traz o axé. Vamos lá, vambora, porque o Doiá. Seduzindo a realeza, cantassem mulheres, guerreiras, na luta de justiça, liberdade. Rainha! Rainhas soberanas, florescendo para a eternidade, cantassem mulheres, guerreiras, na luta de justiça, liberdade. Rainha! Rainhas soberanas, florescendo para a eternidade. Novo mundo, novos tempos, o suor chegou, escravidão, a vassoura persistiu, a portar em nosso chão. E na Bahia, na Bahia, na Bahia, na tradição. Mãe, mãe de santo, mãe do samba, pede proteção. Palma da mão, palma da mão, palma da mão, palma da mão!
dói, dói, dói. Que isso? Dói, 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 dói. O amor vai sofrer, dois amores vai chorar. E quem é você pra deitar na minha cama? Papagaio come milho, periquito leva fama. Quem é você pra deitar na minha cama? Papagaio come milho, periquito. Vamos dar mão, dói, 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 vem! Dói! Dói, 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 dói. Um amor vai sofrer, dois amor vai chorar. E é que eu sou malandro. Do Salgueiro, se não acredita, bate de frente pra ver. É que eu sou, mas é que eu sou, é que eu sou malandro. Batuqueiro, do Salgueiro. O couro vai com. A gente tá fazendo um cenário da antiga Lapa. Carlinho do Salgueiro, representamos Madame Satã. Madame Satã, Carlinho do Salgueiro, vem aqui. Madame Satã. Aqui. E é que eu sou malandro, batuqueiro, que é lá do Morro Portela. Bate de frente pra ver. Alegria, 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 alegria! É que eu sou malandro, batuqueiro, cria lá do morro, do Salgueiro. Se não acredita, bate de frente pra ver. O coro vai correr. Laroie, laroie, hoje o baixé salve o povo de fé. E deles é essa. Eu vou pra rua que a lua me chamou. Em frente nem meu chapéu. O rei da noite eu sou. No palco, sob as estrelas de linho branco, vou me apresentar malandro. Malandro descendo a ladeira, exé. Da xinga e do bicolor no pé. Pra se viver do amor pelas calçadas. O mestre Sala vai quatro caras. É filho da sorte, eu sou. Vento só pra meu favor. Gira a sorte, gira a mão. Dia a dia, pare, pare, do que? Filosofia, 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 filosofia,
roupa antiga, a malandragem salgueirense, as damas da noite, o povo de rua. E ali teve um personagem da Lapa Antiga, que mandava na Lapa, que mandava na malandragem. Madame Satã, Carlinhos Salgueiro, maior coreógrafo do Brasil. Olha, Carlinhos, representando Madame Satã. E o Salgueiro vai cantando assim: o cenário é perfeito, de braços abertos, sob a Guanabara, o filme mostrou maravilhosa chanchada, sob a direção do Redentor, do Redentor. O cenário é perfeito, de braços abertos, sob a Guanabara, o filme mostrou maravilhosa chanchada, sob a direção do Redentor. Salgueiro, Salgueiro, abre as portas, o rio do cinema já não há mais lugar pra nos ver na passarela. E cada um, cada um é o astro que entra em cena. O maior espetáculo da terra, a cinema já vem cantar. Ogum!
meu samba vai tocar seu coração. É um alerta ao mundo inteiro, a vida em nossas mãos, buscando a solução. Vai! O bem, o bem, o bem, o bem que a gente planta, floresce nesse chão. Canta, salgueiro, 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 na sutileza dos teus versos, todo encanto do universo, e a divina criação, mistérios da imensidão. Todo mundo ganha! Oh, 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 gira o mundo, meu cenário, ele parece. Cada porto que passo, eu vejo retrato em fantasias. Cultura, folclores e hábitos, com isso refaço minha alegria. Chego ao Rio de Janeiro, na quadra da Portela, Águia Altaneira, 22 vezes campeã do carnaval, da mulata e futebol. Vou vivendo dia a dia. Bateria furiosa!
Batistas do Salgueiro. Carnaval 2022 foi abençoado para eles. Para eles e para elas. Ganharam nada mais, nada menos que 8 prêmios no Carnaval Carioca. E é isso. A gente é uma família, a gente gosta disso. A gente gosta de estar presente. Sempre junto, tentando fazer, valorizar a nossa arte. A arte da Portela, a arte do Salgueiro. A arte do samba carioca, do samba brasileiro. A maior expressão cultural do nosso país. E essa aula que está aqui no em cima do palco da Portela é uma aula muito importante para o Salgueiro. Desde o Carnaval de 2009, essa aula representa e muito a família salgueirense. Trazendo mais um enredo maravilhoso do Salgueiro. Com a cabeça e lei! Em nome de Xangô, ala Maculelê do Salgueiro! Caô, opa, nixé, caô, caô, cabecilê. Xangô, 1, 2, 3, Xangô. Palma da mão. Palma na mão! Tchá! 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 Caô, cabeça e lei! Mora na pedreira, é na terra, vem de Aruanda, pra vencer a guerra. Eis o justiceiro da maçã na cor. Samba, coque, tira, tira pra Xangô. Mora na pedreira, vem além na terra, vem de Aruanda, pra vencer na guerra. Eis o justiceiro da maçã na cor. Samba, coque, gira, gira pra Xangô. Quebra tudo! Furiosa! Toca o alo já pro pai Xangô! Bora, meu povo!
Bom dia, Portela. Tá ruim, gente? Ah, tá. Em nome do presidente André Vaz, do vice-presidente Joaquim, quero agradecer pelo convite, Fábio Pavão, meu amigo e parceiro Júnior Scafura, toda a Tabajara do Samba, parabéns pela festa. Gente, Salgueiro 2023, vamos lá, vamos tacar fogo. Bora, Pete? Agradecer a todo esse povo que está aqui até agora, aguardando o Salgueiro. Ainda tem muita coisa ainda pela frente. Vamos lá, Salgueiro 2023, boa sorte para Portela e vamos embora, é carnaval. Bora, Pete, quebra tudo. Bora, Gravinho. Botando a mãozinha pra cima, botando a mãozinha pra cima. Muito obrigado, família Portelense. Muito obrigado, Portela, vambora cantar. Um velho ditado é quem diz: Salgueiro tem uma raiz que nasce forte em qualquer lugar. Um velho ditado. Um velho ditado é quem diz: Salgueiro tem uma raiz que nasce forte em qualquer lugar. Eu quero ouvir meu Salgueiro cantando. Lá vem Salgueiro, lá vem Salgueiro. Escola do povo. Salgueiro e Portela. Quando, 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 quando. E quando o Salgueiro passou, alguém começou a falar: é essa escola que vai, baianas do Salgueiro. Quando o Salgueiro passou, alguém começou a falar: é essa escola que vai ganhar. Uma escola nojenta, fogo, inveja, mané. Oi, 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 lá vem. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, a Portela Salgueiro. Ei, Pizinho! Ei, Pizinho! Ei, Pizinho! Presidente Fábio Pavão! Presidente Fábio Pavão! Pavão, Pavão! O Vasco subiu! Presidente é vascaíno! Presidente é vascaíno, pô! De todos os amores que eu tenho, é com muita honra e com muito orgulho, Salgueiro, a minha, a de vocês, maior paixão. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Oi, vermelha paixão, Salgueiro, esse que invade a alma, tá no sangue da gente. O morro desce na batida do tambor, nesse delírio que o artista se inspirou. Vermelha paixão, Salgueiro, esse que invade a alma, tá no sangue da gente. O morro desce na batida do tambor, nesse delírio que o artista se inspirou. No toque, no toque, no toque. Eu não sei.
eu sou de João, dessa vaga de magia. O meu samba é revolução, da alegria, defende a paixão. Salve a gente que invade a alma, tá no sangue da gente. O gol dessa batida do tambor, desse delírio que o artista se inspirou. No meu sonho de gay, quero tempo de paz. Quero a fome, mas elas nunca mais. Nunca mais, nunca mais. A minha academia anuncia a escuridão, raiou o dia. Bendita! Bendita que redenção. Os destruídos libertando suas dores. Embarque pro renascer dos seus valores. Basta, basta de violência e opressão. Chega, chega de tolerância. A luz da eternidade acende a chama, festejando a igualdade. Que a felicidade repara, resplandece a beleza. No meu mundo paraíso, proibido é proibido. Aviso pelas bênçãos de João, nessa noite de magia. O meu samba é a revolução da alegria. Vermelha paixão. Muito obrigado, Portela. Muito obrigado, muito obrigado. Feliz Natal. Feliz Ano Novo. Muito sucesso, Portela. Muito obrigado. Oh! E esse foi o Salgueiro. Salgueiro, Salgueiro. Gente, que delícia, que gostoso. Que energia, eu tava assistindo tudo do palco, boca aberta, com esse espetáculo que o Carlinho traz. 4 da manhã, é, né? Que conversa de sambista é samba, até de manhã. Bom, essa é a Portela convida, né? Vai 4, 5, 6. É isso. E vocês de casa, o que acharam dessa apresentação linda do Salgueiro? Esse encontro aí com a co-irmã, né? E vão ter outras, né? Qual é a próxima? Como é que está a nossa agenda? A próxima é Império Serrano. Império Serrano, naquele de Portela Convida de 2 de dezembro, né? É, que vai ter ser... jogo do, do Mengão, do, do Brasilzão. Agora veja bem. É porque, agora, né? Agora veja bem, nada convencido. Negócio de né, muito gente? Campeonato. Negócio de Copa tá falando de Mengão, para. Ah, gente. Vamos tá devagar também. Também, né? Tem não, o Mundial bem, chegando. Diretor, mundial, então, legal, diretor, botando aqui no meu a ouvido. A questão não é essa aqui. O que mais, diretor? Me ajuda. Não, a questão é Brasil. Que isso, gente? Então, aí, ó. Vini Júnior, Paquetá, tá todo mundo lá, entendeu? Então, então quem quiser ver o Brasil, o Pedro ai, também Jesus, tá. Vocês veem como é que eu entendo de futebol, né? O Pedro também tá. E aí, ó, quem quiser ver o jogo do Brasil com Camarões, a seleção do Brasil, é que eu confundo, né? Negócio de seleção, já falei logo Mengão. Dia 2 de dezembro, a gente vai estar no Portela Convida junto com o Império Serrano. Escola aqui do lado, nossa vizinha, com a irmã maravilhosa. E você já prepara a família, vem cedo. Isso. Vai ter o telão, vê o jogo, depois uma roda de samba maravilhosa. De 2 horas da tarde. Isso. Vai ter transmissão, diretor? Vai. Vai não? Não vai? Sei. Vai. A gente não tem mais vida, né? A gente não curte mais um acabou. Samba. Lele, acabou. Lele, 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 lele. Lê, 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 lê.
olha, nós e o Fita Amarela, aqui minha mãe me ligando. Aqui, Anitta. Ô, Anitta. Mãe me ligando uma hora dessa, deixa eu falar com a minha mãe, vai falando aí. Eu queria ver se o Carlinhos vinha aqui pra dar um beijão, mas acredito que ele esteja se batendo lá na bateria. Ah, mentira. A minha mãe tá me ligando pra lembrar do Everton Ribeiro. Ah. Essa é flamenguista de verdade. Beijo, mãe. Obrigada. 4 horas da manhã, Anitta Nobre me liga pra falar do jogador do Flamengo que tá na seleção e a gente esqueceu. Olha, coisas que só a Portela. Mandar um beijo pra galera que tá aqui na nossa live. Ó, o Paulo César tá perguntando quando vai ter Imperatriz. Em breve. Calma, Paulo. Daqui a pouco a gente vai falar mais. Ela ligando de novo, gente. Aí, sempre tem um vascaíno pra reclamar quando que a gente isso, não fala. Gente? Ah lá. Eu não aí, falei nada. Não, eu tô falando aqui, ó. Lucas, João. Sim, aí, mas eu sou sempre vascaína, tem um vascaíno. Isso, você é vasca na Botafogo? Não, Botafogo é meu pai. Ah, e a Laís, seu eu sou pai vascaína. Tem uma camisa Botafogo e Portela. Eu sou vascaína, junto com a minha mãe, com a minha irmã. Aff, meu filho também. Ué, agora e vem. A Nick tem bom gosto. Aff, Deus me livre. Mas o que, né? Tu vê que o filho tem mais bom gosto que a mãe, mas tudo bem. Gente, vamos dar o nosso recadinho aqui final. Camarote da Portela, quem não comprou, tá na hora de correr e garantir o seu no ingresse.com. Isso. Você tem lá no, nos stories da Portela, tem no feed também. A gente tem a nossa loja online, né, que tá recheada de desconto. Uhum. Tu viu um negócio aqui de 50%? Cinquentinha por cento de desconto, presente de Natal pra família toda, vai lá, tem de um tudo. Meia, tênis não, meia, short, camiseta, copo, adesivo, chaveiro, tem de um tudo, gente. Bandeira, é uma delícia. E também a gente não pode deixar de nunca agradecer os nossos patrocinadores. Sim. Que estão sempre com a gente, ajudando com que a gente também faça essa transmissão ao vivo para vocês, de isso, tudo que acontece. Ousadia, Camarote Portela, Madureira Shopping, Cia do Terno, Banco Pan, Martinelli Móveis. O Ferge. E o Ferge. E Ousadia. Pode falar, pessoal. Fica à vontade. Pessoal do Salgueiro, que a gente agradece, inclusive, né? Salgueiro, como sempre, super representando muito bem. Um povo maravilhoso, uma gente bonita, que arrasou aqui na nossa quadra hoje. E é isso, né, gente? Tá bom já, né? Fizemos uma longa transmissão aqui com vocês. Pode passar. E, assim, uma alegria enorme estar aqui com vocês, ao vivo e a cores. Beijo, Bianca, você está maravilhosa. Uma alegria te beijo, ver. Beijo, Lucinha. Eu queria já ver se o Carlinhos chegava aí correndo, já que a galera está chegando só para dar um alô. Acho que ele vai ficar lá embaixo, recebendo os louros da fama, tirando foto com é o povo. Gente. Mas a gente eu deixa aqui um fã. Carinho para ele. Beijo, beijo ao presidente Salgueiro. Obrigada pelo carinho, André. E toda a família salgueirense. Um bom carnaval. Na verdade, até enchei lá também no Salgueiro, né? É, a gente já foi, né? É isso. Um beijo, gente. Beijo, meus amores. Tudo de bom.